galerinha, aqui é a Replay. E hoje, galera, vamos de Overwatch, vamos de PVP, 5 rodadas mano a mano, e que vença o melhor. Natália Winston. Let's go! Go! Jogada da partida. Mas bom, galera, esse é o nosso vídeo. Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, deixa o gostei, compartilhe esse vídeo e até a próxima. Fui! Tchau!